bem-vindos ao Minuto Minho. Minuto Minho, onde damos a conhecer a primeira página do Diário de Minho, hoje marcada pelos acontecimentos ontem no jogo de futebol entre o Famalicão e o Sporting, em que uma partida que não se realizou por falta de policiamento. Depois, em baixo, a capela de Nossa Senhora da Graça, em Padim da Graça, que reabriu com um novo esplendor. Também aqui nesta primeira página, uma notícia relativamente ao lançamento de um livro, o lançamento do livro que conta a vida eclesial, política e social de Dom António Ribeiro. Hoje é domingo, dia de suplemento do património, onde damos a conhecer a história dos bombeiros voluntários de Monção. Esta é a primeira página do Diário do Minho de hoje. Já sabe, num quiosque ao pé de si ou nas redes sociais, mantenha-se informado. Tenha um bom domingo.